Vem aí mais um jogão decisivo pela Libertadores. Boca Juniors e Fluminense. Direto da Bombonera. Uma disputa repleta de rivalidade e emoção. O Boca quer dar o troco de 2008 e o Tricolor só pensa na vitória. Não dá pra perder esse jogaço exclusivo do Fox Sports. Hoje, ao vivo, 7h45 da noite. Fox Sports, torcemos juntos.